tudo bem? Seja bem-vindo novamente aqui no canal do Ink Mania. Hoje eu vou trazer um vídeo aqui para vocês ensinando como fazer manutenção nas impressoras HP. Eu tenho um modelo aqui que é um modelo antigo da HP, porém o sistema que eles usam é basicamente é o mesmo, tá? Mudando algumas posições, as peças que vão melhorando, né? Mas o princípio de funcionamento pelo qual a HP usa é muito parecido, acaba incidindo muito o jeito e as peças e os problemas que elas acabam ocorrendo, né? Lógico que um dos problemas que a HP oferece, né, é o problema de tracionamento de papel, ou seja, você coloca a folha e a sua impressora ela começa a ter problema, ou ela puxa muitas folhas, ou ela não puxa e fica girando e não pega a folha. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como fazer essa limpeza, essa manutenção preventiva, vou falar um pouco dos possíveis defeitos, alguns tipos de peça e sensor. Veja bem, não sou técnico em impressora, tá? Eu aprendi a fazer manutenção nesse modelo de impressora porque quando ela foi lançada, provavelmente entre 2004 e 2008, tinha uma demanda muito grande de manutenção desse equipamento, porém as impressoras ficaram muito baratas hoje, né? Às vezes nem compensa talvez arrumar, dependendo do modelo, e de repente compra outra. Mas você vai ver que se você estiver tendo esse problema na tua impressora, você vai resolver de maneira fácil. Tá? Então, o modelo que eu vou apresentar é essa daqui, a HP PSC 1315. Muita gente deve ter ela, tá vendo aqui? Opa, caiu. Tá vendo? Ó, aqui esse modelinho, tá? É super simples. E esse modelo utiliza uns cartuchos muito bons da HP, tá bom? Essa impressora, por coincidência, é de um cliente meu, de um estacionamento. E eu fiz até uma certa manutenção, lavei ela toda, só que quando ela puxa a folha ela fica patinando muito, né? E o problema dela foi um pouco mais sério, não foi só uma simples limpeza. Então o que eu vou fazer, eu vou explicar com detalhe e aí vocês conseguem fazer manutenção. Às vezes se aparecer cliente de vocês e falar que a folha está patinando, nesse vídeo eu vou te explicar, você vai entender o que é, você pode cobrar aí 100 reais brincando só para fazer essa limpeza e usa muito poucos produtos, tá? Eu vou mostrar aí no vídeo a seguir agora. As ferramentas que vocês vão precisar utilizar e depois como fazer a utilização delas, beleza pessoal? Então pessoal, esse daqui é o material, tá? Coisa simples, um alicate de bico, tá? Para utilizar, para poder tirar a esponja que limpa os cartuchos lá, que vai estar tudo sujo. Eu trouxe algumas chaves aqui só para haver um compreendimento, tá? O seguinte, você vai usar uma chave Torx. É o modelo T8, é a medida dela, T8, tá? Eu uso uma chave que eu comprei numa casa de materiais de ferramenta e eu comprei uma chave de uso profissional, tá? Ela é feita em aço, ela não tem problema de desgastar nada aqui na ponta. Então, como eu uso repetidamente, não dá pra comprar muito porcaria. Mas você encontra no mercado também, né, em paralelo, uns kitzinhos assim, ó, ele custa 5 reais, tá? Porque aquela chave ali, ela custa em média de 15. Então você compra um kitzinho, acha em qualquer lugar, tá? Com chave Torx. E tem desse modelinho também, que ele vem um conjunto aqui de chave Torx, também serve, tá? Não tem muita força lá, pra poder estragar a ferramenta também. Um pincelzinho pra fazer a limpeza aí, tirar o pó dos componentes. Uma chave de fenda, se precisar utilizar, tá? Eu vou mostrar onde depois. Óleo de máquina, tá? Pode ser aquele óleo Singer, tem que ser um óleo bom, tá? Eu tenho esse óleo meu aqui, pra mim ele é muito bom, né? Se tiver da Singer é melhor. Então, óleo de máquina, álcool isopropílico, tudo bem? Não pode esquecer de um limpa contato, tá? É um spray que limpa contato a seco. Eu uso dessa marca aqui, Wurt, acho que é isso, alemão, sei lá. E tem que limpar os contatos, eu vou explicar também aonde. Paninho para a gente poder fazer limpeza, tá bom? Aqui tem só um pouco, mas o ideal é ter mais. E no caso, esse daqui é um solvente água rasa, tá? O ideal mesmo é usar thinner. Se vocês forem usar thinner ou água rasa, tá? Lembra de trabalhar num ambiente aberto, porque isso aqui é meio tóxico, tá? É perigoso de ficar inalando. Tudo bem? Fora que ele tem um perigo enorme de incêndio e esse daqui também, tá? Então toma muito cuidado aí. Agora, beleza? Pra mim abrir essa impressora aqui, né? Vou pegar minha chave Torx aqui, tá? Solto todos os parafusos que tem aqui em cima, eu já soltei, tá? Já fiz esse procedimento.
toda vez que a impressora ela for uma multifuncional, a gente tem que tomar cuidado porque existem flats ligando o scanner e o nosso digital aqui. Se, mesmo se não for uma multifuncional e o digital, que é a parte do teclado, ela estiver conectada na parte de cima, a gente tem que tomar cuidado e normalmente a gente já abre assim, olha. Ó, tá vendo? Ó, já soltou ali a abinha. Entendeu? Porque eu abri assim, né? Por causa do nosso flat. Tá vendo aqui, ó? Isso daqui, ele é um flat, tá? Tá lá, ó. Eu vou dar um zoom ali. Certo, ó? Isso aqui é um flat. Tá? Então a gente tem o flat do scanner, é o flat dos botões que vai lá para o painel, que é onde a gente faz os comandos, né? Então eu desencaixo ele só puxando, tá? A gente não coloca o dedo aqui no contato, tá? Que a gente pode oxidar ele só com o suor da mão, então a gente não coloca. É justamente aqui também que a gente vai usar o spray de limpa contato. Tirando o zoom, voltar a câmera aqui. Perfeito, eu tirei. Olha só, isso aqui é outra parte da manutenção, tá? A parte do scanner. Se o scanner não está funcionando, né? Eu vou pôr para cá. Se o scanner não está funcionando, pode ser ou a controladora aqui ou o próprio scanner que o leitor deu problema, tá? Mas como eu vou falar mais sobre a impressora, que é o que dá problema mesmo, né? É a impressora, tá? Então temos ela aqui. Essa daqui é a portinha dela, tá? Vou mexer um pouco na câmera. Pera aí. Preciso descer ela. Pronto. Então vamos lá. Todas as impressoras têm uma portinha, né? De abrir e descer. A maioria delas. Ou seja, quando você mexe na HP, vem o carro. Quando que a impressora sabe que abriu? Porque tem um sensor aqui, olha. No caso dessa. E todas as HPs vão ter um tipo de sensor assim que mexe. Você vai ver que mexeu. É justamente a parte onde ela informa que a impressora está aberta e vai vir o carro de impressão, que esse é o carro, né, que está os cartuchos, tá? Então, no caso desse da HP eu posso puxar, vai ter algumas impressoras que não. Se você for fazer manutenção e o carro está travado aqui, ele não anda, o que você faz? Você pega a fonte, né, liga a fonte na impressora, liga a impressora, a hora que você vê que o carro saiu aqui do nosso kit, onde ele fica guardado, ele vem para cá, você já puxa o cabo de alimentação, tá? Então, a gente tem aqui, olha, a placa lógica, tá vendo? Não podemos colocar a mão, tá? Mas tá aqui, temos a placa lógica. Esse daqui é um conjunto de borrachinhas que ele estaciona. Quando ele termina de fazer toda a limpeza no cartucho, ele vem aqui, estaciona. Essas borrachinhas, olha, elas sobem e entra na cabeça de impressão, veda para ela não endurecer, não contaminar, não sujar e não ressecar, tá? Então temos aqui, eu vou tirar os cartuchos, apertando para baixo. Temos a parte do cartucho, se você ver na videoaula que a gente tem aí de recarga de cartucho, você vai entender o que é o flat, tudo direitinho, né? Esse é o carro de impressão, tá? Aqui tem um flat, tá vendo, ó? Esse daqui é o flat óptico, né? Ou óptico. Ele passa atrás do nosso carro de impressão, o carro aqui, onde leva os cartuchos, tá? Ele passa bem ali, aqui tem um leitor óptico, olha. Tá vendo? Ele tá aqui, olha. Todas as impressoras têm, todas, Epson, todas, tá? Aí você me pergunta, mas olha, o que ele faz? Ele faz o seguinte, esse leitor, essa barrinha, ela é cheia de risquinhos, onde o leitor lê a posição do carro, ou seja, o sistema sabe aonde esse carro está andando para poder jatear certinho a tinta e automaticamente ela sabe onde ela sabe que o carro foi e voltou com precisão, ela já vai puxando a folha para frente imprimindo, tá bom? Aí ela vai fazendo quantas vezes ela vai passar na folha. Outro sensor que a gente tem aqui, além desse leitor óptico, esse flat, a gente tem outro aqui. É um outro tipo de flat, mas ele é um disco, tá? Ele tem as mesmas linhas aqui em cima, né? E lá embaixo ele tem um leitor que funciona assim. Enquanto o sistema, a controladora, né? Ela sabe aonde o carro está indo e voltando para a esquerda e direita. Esse outro sensor, ele sabe o quanto
essa barra de tracionamento da folha, aqui embaixo, o quanto o eixo está virando, né? É um jeito dele sincronizar para poder fazer a impressão corretamente, tá bom? É, depois disso, a gente tem aqui o nosso kit de limpeza. Esse é o famoso kit de limpeza, ó. Tá aqui, ó. Tá vendo? Essa daqui é as borrachinhas que o carro ele vem, estaciona aqui em cima, e aquele tropé que você ouve é a impressora fazendo isso, ó. Entendeu? Limpando, e tudo vai pingando aqui. E muitas vezes, o que que ela faz? Nesse sistema de limpeza, os cartuchos param aqui em cima, dá um jatinho de tinta para poder ajudar a desentupir, limpa ele, né? Então depois que fez isso, fez todo o procedimento, ela volta aqui e guarda o cartucho ali, tá? É sempre esse barulho que vocês vão ouvir, por isso que o ideal é sempre que for desligar a impressora, aperta desligar, espera ela fazer todo esse procedimento de limpeza e desligar, tá? Puxar da tomada não é o ideal nesse caso. Bom, depois a gente tem o eixo, né? Esse é o eixo que passa o carro aqui de impressão, né? Então quando a gente pega ele, veja bem, essa impressora eu já fiz limpeza nela, ela tá limpa, tá? É que ela, essa é bem antiguinha, ela tá bem usada, mas ela aguenta muito. Então ela tá bem limpa, mas geralmente isso aqui vai estar seco, tá? É o problema que emperra, o carro anda e tec, tec, emperra, né? Você resolve pingando óleo de máquina nele, tá bom? A gente tem aqui o flat, que é o flat que vai pro carro de impressão, que faz imprimir, né? Depois a gente tem aqui o motor. Aqui embaixo é o motor que faz o carro ir para frente e voltar, né? Temos essa tampa traseira que normalmente as impressoras HP têm, talvez as mais novas, não sei se tem. Para a gente começar a desmontar, a gente aperta aqui, olha, tá vendo? Aperta aqui e tira ela, né? Isso aqui é usado para quando a folha ela atola. A gente tem uns rolinhos aqui que ajuda a folha a andar. Então temos esses outros rolinhos que é tudo faz parte do tracionador de borracha, tá? Então depois eu vou tirar, eu vou mostrar aqui que é um conjunto que ele vai virar, vai puxar a folha lá para frente. Esse é o problema da gente não conseguir fazer adaptação, uma transformação nela para pegar papel mais grosso. Por quê? Porque ela já vem de fábrica toda regulada por uma medida de papel, tá? Não tem onde a gente apertar, puxar mole, igual a Epson, que eu ensino aí no vídeo no YouTube. Então, se você pretende comprar uma impressorinha assim para fazer impressão com papel mais grosso, tem que comprar da Epson e fazer a transformação que a gente ensina a fazer aí no vídeo, tá? Então, como é que eu vou fazer agora? Opa, para desmontar, eu vou desparafusar essas hastes aqui, tá? E já vou mostrar pra gente desparafusar, tá? Eu vou mostrar o vídeo, ele vai ser um pouco longo, porque eu acredito que, apesar de ser longo, de repente é um pouco cansativo, mas se você é um cara que tá querendo aprender mesmo, arrumar ela ou a sua impressora, você vai assistir, né? Eu tento colocar o máximo detalhe possível aí, justamente porque se você vai fazer um curso presencial, vai ser diferente disso? Não vai. Se você vai pegar, comprar videoaula, você acha que vai ser diferente disso? Imagina, demora 5, 6 horas um vídeo. Então vamos lá. A gente não pode encostar no flat, esse flat óptico, quanto o outro, não pode pôr o dedo, não pode limpar com nada, ó. Aqui do lado a gente tem uma molinha, tá? Ó, essa daqui é uma molinha, ela é uma mola, um tipo de uma peça tensionadora para manter ele esticado. Eu vou vir do lado que não tem a peça, vou pegar aqui na pontinha que eu posso pegar, tá? Na pontinha que não tem o óptico aqui, as barrinhas. Vou tomar cuidado para não encostar o meu flat no eixo que tá com óleo, tá? Ó, vou pegar assim, olha só, não tô pegando ela de lateral, tô pegando na parte de cima e de baixo, para não encostar o dedo no meio. Ó, puxo ela e tirei ela aqui, ó. Vou deixar separadinho. Ela tem sim uma posição, tá? Então vamos lá. A posição dela é essa setinha para cima, tá? Pro lado direito da impressora. Tá aqui. Ah, Lu, mas se eu inverter funciona? É, pode até funcionar, só que ela tem um espaço de leitura, então ela falta do lado direito, né? Porque tem a parte do carro. A hora que o carro vier para cá, ele fica bobo, ele vai pá, pá, bater assim, aí faz maior regaço. Então, beleza. Tem alguns parafusos, vou virar a impressora para vocês poderem observar, né? Tenho esses parafusos, opa, desculpa aí, foi mal. Tenho esses parafusos aqui, ó, um, esses dois é do motorzinho, não vou soltar, esse daqui, mais dois aqui, mais um aqui. Então, dois do meio tá preso no tracionador de papel embaixo, que é o mecanismo,
Esse daqui, o da direita, o da esquerda, estão presos na carroceria. E esse daqui também está preso na carroceria, tá? Para mim soltar ele, eu vou simplesmente pegar aqui, olha, tem, se você alcançar os cabos de alimentação aqui, tá? Ali. Pode puxar ele com um dedo aqui, ó. Dá uma balançadinha que ele desconecta. Pronto, soltei. Aquele flat ali embaixo, tô vendo aqui, ó. Esse flat é o flat do carro de impressão, tá bom? Que normalmente a gente faz assim, olha, tá vendo essa haste aqui? Ó, eu levanto ela um pouquinho, ó, eu peguei a barra, ela tem uma folga, puxo pra direita aqui, no caso que a impressora tá virada, né, ó. Ó, ai, caramba, como é ruim enfiar a unha nisso. Ó, puxo aqui, coloco a chave, ó, ó, e vou levantar ela, ó, ó. Ela tem um dentinho, desencaixei. Aí você fala, nossa, mas pra quê? Pra mim não ficar tensionando muito flat. Agora eu tenho a folga pra trabalhar. Feito isso, vou soltar os parafusos. Vou tentar soltar rápido pra não demorar muito. Meu tensionador caiu aqui do lado. O tensionador do flat. Vamos guardar ele ali. Guardando o parafuso. Certo? Vou soltar tudo. Tô ensinando uma manutenção. É mais a manutenção preventiva, certo? Que é o que você vai falar pro seu cliente. Que você pode cobrar na faixa de 80 a 120 reais. Lembrando que tem parafuso que ele entra no plástico e tem parafuso que ele entra no metal aqui, tá? Então, o de rosquinha fina, não sei se vai dar pra ver, é pra parafusar no metal. E o outro é meio soberbo, ele é pra entrar no plástico, tá? Não vai confundir, também não consegue, porque você não vai conseguir enfiar esse parafuso de volta se você inverter. E também se você inverter e forçar, você espana ele e perde o parafuso, né? Ó, soltando aqui, soltando esse daqui, minha mão tá na frente, meu braço é grande, tá na frente. Pronto. Ó, já soltei ele, vou pegar aqui com cuidado e vou tomar cuidado com o meu flat pra não rasgar. Então eu pego aqui, ó, pego no flat e puxo ele pra cima. Já tinha desligado a energia. Esse é o nosso carro de impressão que está montado, tá? Aqui são os contatos do cartucho, certo? Contato do cartucho, onde encaixa. Esses são os roletes aí, nem secundários, né? São os roletinhos para deixar a folha retinha, né? Ela tem que sair retinha. Então ele mantém parado ali a folha. E você pode ver que, ó, esse daqui... Tá, eu peço desculpa se no vídeo não estiver aparecendo, essa câmera não tá ajudando muito hoje. Mas ele tá já sujo. Ah, e você fala, Lanco, eu limpo com o quê? Ou com álcool isopropílico ou com o thinner, tá? Sai rapidinho isso daqui, tem que deixar ele limpinho, tá bom? Pra você limpar todo esse eixo, olha só. Eu não costumo desmontar, só se estiver muito sujo. Como é que você faz? Você arranca essa mola, né, que é uma mola tensionadora que mantém preso. Com a chave de fenda, você enfia aqui no meio, ó, uma chave de fenda fina, e saca essa arruela aqui, é tipo arruela de pressão. E aí, você faz a mesma coisa do lado de cá, mas não precisa tirar a arruela, né? Puxa o eixo, faz a limpeza, volta ele e monta de novo, tá bom, pessoal? Basicamente isso eu não faço, eu geralmente passo um paninho aqui, né? Ó, eu passo um paninho limpo, tiro toda a graxa, passo um óxido isopropílico, limpo tudo e depois lubrifico, que é que eu vou dar uma explicada. Então tá aqui, tá? Não vai mudar muita coisa de uma dessas HPs mais novas, tá? Muda um pouco o desenho, mas o sistema vocês vão notar que é o mesmo sistema, tá? Aí a gente tem aqui a parte do tracionador, que é onde ele costuma dar problema, né? Pra mim tirar ele, eu tenho que tirar a parte do kit de limpeza. Tá aqui desencaixado, que eu vou lavar tudo com água, detergente e um produto chamado Veja, que é muito bom, arranca toda essa gordura. Com um alicate e uma chave, tá? Olha só, eu tenho umas espumas aqui, é as espumas do kit de limpeza, tá? Ó, essa aqui já tá solta porque eu já tinha desgrudado. Tá bom? Elas ficam totalmente encardidas. Por isso que eu falei do alicate, porque elas ficam tão coladas que você tem que levantar aqui, tá? Pegar um alicate e puxar que elas estão coladas. Ah, Lan, mas o que que eu faço para lavar? Cara, você pega, deixa, põe isso aqui com Veja, lava bem em água corrente, aperta, aperta até ser a quantidade máxima de tinta que você conseguir tirar dela. O preto é difícil tirar tudo, não dá para tirar tudo, mas dá para tirar o excesso.
Terminou, pega papel higiênico, enrola, pisa em cima, fica pisando bastante vezes até você ver que para de sair água e já pode voltar ele aqui, tá? Deixar secar, ele vai demorar pra caramba, não pode deixar secar no sol, tá? Porque você vai deformar, você pode deformar esse material. O certo era comprar um novo pra fazer, mas dá pra fazer assim, funciona muito bem. Peguei meu kit de limpeza, essas lâminas, né, de borracha que vem andando. Vamos lá, tô falando rápido. Com a chave de fenda, olha, eu vou encaixar aqui embaixo, tá vendo, ó, aqui, vim com o kit de limpeza, vou levantar, ó, vou levantando até ele desencaixar, desencaixou, vim puxando e, tirei. Lembra de deixar na posição, hein? Vai inverter não, não dá pra inverter, mas vai dar dor de cabeça, tá? Isso você lava também muito bem, tá? Cuidado pra não quebrar a borrachinha, toma muito cuidado, beleza? Olha aí eu fazendo sujeira, né, vamos lembrar que tem que usar luva, né, e não adianta muito, né? Faço o que eu digo, mas não faço o que eu faço, né? Beleza. Tá aqui. Agora, pra mim tirar, olha só, esse daqui é a engrenagem, certo? Ó, essa daqui é a engrenagem que faz o kit de limpeza andar, que tá ligado junto com o sisteminha aqui, de tracionador. E eu vou soltar ele como? Tem um parafuso aqui, tá? Opa, com essa chave não vai. E vou soltar ele. Soltei, tá aqui o parafuso e é só esse parafuso, ó, já ficou todo bambo, né, só um parafuso prendendo. Outro detalhe é aqui, tá, que ele tem, vamos ver se eu consigo mostrar aqui, ele tem aqui uma trava, tá vendo, ó. Eu tenho que soltar isso, ele tem uma trava. Eu vou puxar a parte de baixo, ela tem uma alavanquinha lá na parte de baixo, ó. Ah, vai bater aqui, não tem problema. Alavanquinha ali, ó. Embaixo dessa haste tem uma alavanca. Eu vou levantar ela, ó. Peguei ela, agarrei, ó. Tô puxando pra fora e virando, ó. Entendeu? É uma trava. E aí o que que eu faço com ela? Agora eu pego aqui, tem um cabo aqui, ó, de alimentação também, do carro que tem que tirar. É uma alimentação do sensor de papel. Ó, só ir levantando, tá? Ó, tá aqui, você pode até desencaixar, tá vendo? Não tem problema, só lembrar de pôr de volta, pode lavar também. E tá o nosso segredinho. Ó, já tá até caindo peça. Calma aí, eu vou baixar aqui. Não pode esquecer, tá? É uma pecinha para colocar aqui, que ela protege o eixo aqui de tração. Temos aqui os roletes que tracionam, que aí eles costumam dar um bom problema, tá? Na hora de tracionar, não menos do que esse daqui, ó. Esse daqui é o cara, esse é o cara que puxa, tá? Não gosto dele, cara, ele dá muito problema pra gente, esse cara aqui. Tá? O que que ele faz? Ó, ele tá lá, tá vendo aqui? Tá vendo? Isso aqui, né? Ó, certo? Que é onde ele aperta. Tá vendo essa borracha? Com essa trava, com esses plásticos. Eles ajudam a folha a subir, tá bom? Vamos lá. Ligou a impressora, a hora que ela vai puxar, o que que ela faz? Ela pega, dá tração nisso daqui, tá? E puxa a folha, ou seja, ela puxa. Você fala, não, mas e daí? Ela tá puxando e tá patinando? Ela tá patinando porque isso aqui encheu de fibra, acho que é... tá, me corrija se eu tiver errado, mas acho que é celulose da folha. Ela vai soltando, vai ficando branquinha, ela perde um pouco a aderência e vai patinando, patinando. Tá? Outro item, se aqui tá muito suja essa borracha, tá? Ou se ela tem degrau. Se você vê que ela tem degrau, tem que dar um jeito de substituir ela. E óbvio, é uma questão muito de limpeza também, né? Às vezes ela já tá muito encardida, a folha vem, bate aqui e não sobe, tá? Uma coisa que dava pra fazer era, pra fazer a impressora pegar gramatura maior, era aumentar a pressão dessa borrachinha aqui, tá bom? Só que ela vai apertar muito as folhas na hora de enfiar ali, então eu já tentei fazer uns testes assim, sabe? Não deu muito certo.
É, e pelo fato da folha ela virar, né? Não é igual a Y. A Y desce assim, ó. Desce e vai. Essa daqui ela vira. Então imagina, é muita força pra virar e ela provavelmente vem, pode bater aqui, sabe? Poxa, não dá certo. Infelizmente. Sensor. Tá, se um dia ela ficar mostrando, atolando, tá atolada, atolada, e você vê que não tá, ela tá puxando, mas tá marcando atolada, pode ser esse sensor, que é o sensor que mostra aqui, tá? É, se entrou folha ou não. Aí ela fala se atolou, se tá sem folha de alimentação, tá? É uma pecinha encaixada. Esse daqui é um reforço do papel para ele entrar reto. Esses roletes aqui, todos eles a gente vai ter que passar o quê? Vamos passar o thinner, né? Tem que ser rápido, tá? Porque o thinner, ele te sobe. Então você tem que ir passando rápido um pouco de thinner. Você vai ver que ele volta a ficar preto aqui também. Nada de pôr graxa aqui, tá bom? Nada de pôr graxa nas engrenagens. Tem que deixar trabalhar sequinho assim, tá? Você vai fazer essa limpeza com o thinner aqui. Eu vou até mostrar. E nessa borrachinha aqui também, tá? E na outra pecinha lá que eu tinha mostrado. Agora eu vou pegar aqui, ó, a minha água rasa, né? Ou thinner. O thinner, ele é melhor, tá? Vou colocar aqui num pouco de em um tecido, né? Vou umedecer bem ele. E eu vou ter que fazer rapidamente alguns movimentos assim, olha. Tá bom? Tem que ser rápido, tá? Porque o solvente, ele dissolve a borracha. Então o que a gente quer é simplesmente tirar essa primeira camada da borracha. É uma película que tá suja, tá? A gente vai fazer isso em todas as borrachas que tiverem aqui do tracionador. Esfrego bem forte ele, tá? Pode ver que vai saindo, vai ficando preto, tá? Então, eu tô limpando ela. Ou seja, o que que vai acontecer, né? Bom, é o seguinte. Ela vai voltar a aderir no papel como se ela tivesse nova, tá? E aí você tem que fazer isso até ela ficar toda com uma cor uniforme. Se ficar alguma parte dela meio esbranquiçada, vocês podem passar de novo, tá? Até que ela fique bem escura. Lembrando que é bom usar uma luva para aplicar o thinner, tá? Óculos de proteção e fazer num local ventilado, tá? Porque o cheiro é muito forte, é um produto químico muito forte, tá? Pode ver que agora, olha só, ficou muito bom, olha. E ela tá super aderente. Só de eu passar o dedo eu já vejo que ela tá super aderente, tá? E tomar cuidado com esse disquinho que é o sensor. Então eu tô usando aqui um alicate, pode ver, ó, como apoio, tá? E vou fazer isso aqui também. Vou limpar bem esse tracionador aqui, que é o nosso tracionador xarope. Se não melhorar, o que que você faz? Pode pegar uma lixinha de unha, sabe? De unha que a mulherada usa para fazer unha. E dá uma esfregadinha aqui que ajuda também, tá? Mas só o solvente, ele já vai remover muito essa parte aqui, tá? Então tô lá tirando tudo. Em último caso, isso aqui pode ser trocado se ele ficar muito redondo, né? Tipo, ele não vai ficar tão plano, ele fica meio oval, aí tem que trocar. Não vai ser este caso aqui mais uma vez, né? Como a maioria não é. Aí vocês vão ver que ele vai ficar super aderente também, tá? Vou limpar também aquela borrachinha ali. Essa daqui, tá? Eu tenho que limpar ela. Para ela ficar bem clarinha, tirar todo o resíduo aqui. Limpo bem essas partes pretas também, que a folha não pode emperrar em nenhum lugar. Tá? Tô limpando tudo aqui também, olha. Pronto. Essa é a limpeza que a gente tem que fazer nesses rolos aqui, que eu tinha falado, né? Nesses rolos, que eles são muito importantes, tá? Tem que deixar muito bem limpo, ele ficou bem, bem pretinho, olha. E eu passo o dedo e sinto que ele tá super aderente. Ele vai funcionar muito tempo agora, tá? As outras peças vocês podem lavar. Se você desmontar tudo que tá aqui, arrancar tudo, você pode lavar, tá? Não tem segredo arrancar a controladora, arrancar esse suporte, olha, ele tem uma travinha aqui, tá? Você puxa ele, ele tem uma travinha aqui, você solta ele, tá? O mesmo isso aqui, é tudo com trava, tudo coisa simples. Arranca tudo, lava tudo aí, tá? E só toma cuidado com essa tampa, eu costumo nem tirar ela, porque eu já quebrei isso aqui e tive que pagar quase uma impressora porque eu tinha quebrado do cliente, tá? Então eu recomendo largar aí, porque é acrílico, isso aqui é terrível para quebrar. Esses rolinhos tem que estar 100% também limpo, tá? Que alguns ficam meio manchadinho.
Depois disso, é aquele zoom fininho que eu tinha citado. Esses aqui, olha. Tá? Eles têm que ficar muito bem limpos. Ó, tá bem áspero, né? Ele funciona. Ah, funciona se tiver sujo. Mas tá limpando, vamos limpar, né? Pronto, ó. Deixei ele, deu um grau nele, já ficou legalzinho. O flat, eu, nesse caso, eu não vou limpar, tá? Mas vocês podem limpar o flat, tomando cuidado para não dobrar ele. Tudo bem? E... Bom, feito isso, né? Depois que você lavou tudo, eu vou começar a montagem tudo de volta pra gente fazer os testes depois.